Oi, gente, tudo bom? O vídeo de hoje vai ser pra gente analisar essa aquarela, porque tinham me pedido pra testar algumas aquarelas escolares e estou trazendo essa aqui da Léo Léo. Se você quiser me apoiar, seja pela roxinha onde eu faço lives aquarelando, estudando, testando umas aquarelas novas, o link da roxinha tá aqui embaixo. Lá vocês podem me ajudar dando bits, me dando subs ou até dando alguma doação, que isso me ajuda a juntar um dinheirinho pra gente poder comprar essas aquarelas que a gente pode fazer resenha aqui também no canal. Ou se você não tiver muito a fim de me acompanhar lá na roxinha, tem um link especificamente para você me apoiar aqui embaixo do vídeo, que é onde eu vou juntando os dinheirinhos. O apoio de todo mundo para comprar essas aquarelas, esses materiais escolares para a gente testar aqui no canal. Inclusive, esta aquarela e mais outras duas que estão para chegar foram apoios que vocês me deram lá pela roxinha. Fiquei, eu não realmente não estava esperando, eu fiquei muito feliz porque eu estou podendo trazer essas aquarelas para a gente testar aqui no canal. Então, se vocês quiserem, se vocês puderem. Os links tanto da roxinha quanto do lugar onde vocês podem me ajudar com apoio estão aqui embaixo do vídeo, tá bom? Todo vídeo eu coloco um textinho embaixo explicando o que é que eu vou fazer nesse vídeo. Analisando a embalagem, vai ser apenas olhando, analisando cada pedacinho da embalagem, todas as informações que geralmente a gente não consegue ver nas fotos das lojas, ou porque não é nítido, ou porque realmente as lojas não colocam. Ou porque realmente às vezes falta informação na embalagem do produto. Então esse vídeo não é a resenha dessa aquarela. Vai ter em breve ainda um vídeo especificamente da resenha. Eu ainda preciso testar, entender como a aquarela funciona para poder repassar uma resenha com as configurações técnicas certinhas para vocês. Então já deixo falando nesse vídeo. Este vídeo não é uma resenha ainda da aquarela. Eu poderia sim fazer um vídeo fazendo essa análise da embalagem junto com a resenha, mas como todo mundo que acompanha meu canal sabe, as minhas resenhas são muito detalhistas, elas são demoradas, então se eu colocasse junto com a análise da embalagem mais a resenha, o vídeo ia virar uma novela, ia ficar um filme, ia ficar muito grande. E se eu tentasse diminuir o tempo desse vídeo, eu ia acelerar e ia perder muita informação valiosa. Então por isso que eu prefiro fazer dois vídeos, o vídeo da análise da embalagem, que é esse aqui que eu vou fazer agora, e o vídeo da resenha, que vai ser um outro vídeo que vai aparecer aqui pelo canal. Tudo bem? Então tá. Isso daí eu faço com todas as aquarelas que eu faço resenha aqui no canal, seja as escolares, seja as estudantis ou sejam as profissionais. Tudo bem? Tiramos as dúvidas? Então ótimo, vamos começar esse vídeo direitinho. Beleza, cadê meu lápis para poder apontar as coisinhas aqui? Então tá, esse aqui é a aquarela da Léo Léo. É uma aquarela que tem 12 cores e contém 12 pastilhas. Eu ainda não tirei da embalagem, eu acabei de literalmente de receber, de pegar essa caixinha aqui no correio. E esse estojo de aquarela vem com um pincel, nem todos vêm. Aqui embaixo tá escrito: não tóxico para pinturas em papel, cartolina e papel cartão. Não indicado para uso na pele, solúvel em água. Pastilha de 28 milímetros. Então, quase que ela tem uns 3 centímetros de altura aqui, quase, né? 2,8. E acompanha pincel, que é o pincelzinho que tá aqui. Na parte de trás da caixa, a gente tem as cores da pastilha. Tem um preto, um vermelho, azul, amarelo, um transparente, será? Porque não mostra nada aqui. Ah, deve ser verde, porque é a mesma cor da caixa, tá? Deve ser isso. Um branco, um azul marinho, um alaranjado, um verde claro, um arroxeado, magenta e um marronzinho. Aí aqui tá escrito estojo, a resina termoplástica. E essa composição aqui eu achei bem estranho porque eu nunca vi isso em nenhuma outra composição. Tinta, carbonato de cálcio e goma de pêssego. Oi. Eu estou aparecendo aqui no meio para poder adicionar essas informações, porque eu fui ali atrás pesquisar essas informações que eu fiquei, ué, não, nunca vi
essas composições em nenhuma aquarela escolar é diferente para mim, e como uma ótima curiosa que eu sou, eu encontrei as minhas fontes e descobri qual que é dessa composição dessa aquarela da Leoléo. Então vamos lá. Carbonato de cálcio, ele é um aditivo mineral, ele é um pozinho em branco, e ele está sempre usado em pinturas artísticas como base. Então, para você ter a base de uma tinta, eles usam carbonato de cálcio. A galera que faz restauração, que costuma usar bastante. Ele tem um efeito encorpado e com uma textura literalmente de giz de lousa. É aí que a galera também daquele chalk paint, que seria uma pintura com giz, mais ou menos, que é uma galera da artesanato que costuma usar bastante o carbonato de cálcio com outras misturas. Quando ele é misturado e tudo mais, ele tem um efeito encorpado, ele tem uma textura literalmente de giz de lousa, por isso chalk paint, né, pintura com giz de lousa, por causa desse nome aí em inglês, né, que a gente traduz da isso daí. E diluído ele fica com aspecto fosco, o que uma aquarela deveria ser transparente, mas a gente está falando de uma aquarela escolar. E faz todo sentido que quando eu fiz a minha resenha, em breve vai ter no canal, as nossas aquarelas da Leoléo não ficam transparentes num teste que eu fiz. Vocês vão ver mais pra frente. Então ela tem um aspecto fosco, ele é levemente acetinado. Ele tem uma textura realmente de um talco. E lembra também bastante textura de giz de lousa. Ótimo, agora a goma de pêssego, ela meio que substitui a goma arábica que a gente costuma usar na aquarela estudantil e profissional. A goma, ou a gente também pode chamar de resina natural do pessegueiro, ela funciona como um aglutinante, ou seja, ela vincula os pigmentos da aquarela ao papel. É como se fosse uma forma de da tinta, todo o componente dessa tinta conseguir grudar mais fácil no papel. Ela serve também para diluir ou para encorpar a tinta, né, os pigmentos em si, o corante, que no caso da escolar é um corante. E ela também pode ser usada para diluição de têmperas e guache, que são as irmãs gêmeas da aquarela, só que elas são opostas. Então ela tem facilidade de se diluir com água, por isso que a galera usa na aquarela estudantil. Por isso que a Leoléo resolveu usar a goma de pêssego, que é uma resina natural. E provavelmente deve ser mais barato que a goma arábica que a gente usa nas aquarelas estudantis e profissionais. Faz todo sentido dentro da minha pesquisa. Então, beleza, vamos voltar pro vídeo. Pincel, madeira, virola de alumínio e cerdas sintéticas. Geralmente na tinta eles falam que tem corante, pigmento, mas esse aqui só tem carbonato de cálcio e goma de pêssego. E cadê o corante? Cadê o pigmento? Alérgicos, contém glúten. Não recomendável para crianças de até 3 anos por conter partes pequenas que podem ser engolidas ou aspiradas. Guardar sem embalagem para segurar eventuais consultas. O número de segurança do Inmetro. Aqui eles falam que tem um prazo de validade de dezembro de 2025. É bem raro as aquarelas falarem em prazo de validade, mas como é um produto escolar para criança, é bom que tenha, né? E aí tem importado e distribuído por Leonora Comércio Internacional LTDA e o endereço dele, Monte Alegre, Camboriú, Santa Catarina, etc. Aí o site da Leonora aqui embaixo, o saque, e tá escrito origem na China. Então beleza, deixa eu abrir isso daqui. Vamos, tampinha. É um estojinho redondinho de plástico que vem o pincelzinho aqui na lateral. Bem simplinho, bem cuidado pra não quebrar, porque me parece muito um plástico que tem uma sensibilidade muito grande. Bem fininho mesmo, caramba. É aquelas pastilhas bem porosas, parece, que eu sempre falo que parece giz de lousa, né? Aquele giz sequinho que a professora usa pra escrever na lousa. O pincel é de plástico. A cerda é bem flexívelzinho, mas tem pouca cerda, o que não ajuda a pegar muita água, né? Já tem até um pedacinho aqui da pastilha.
parece que trincou, ó. E tá aqui no canto. Se eu diluir isso com água aqui em cima, eu consigo usar esse pozinho. Mas praticamente todas as aquarelas escolares que tem essa texturinha meio porosa, que parece giz de lousa, elas tendem a ser meio arenosas e a tinta sai um pouco no dedo. Ó, aqui principalmente sai bastante a tinta no dedo. É como se você tivesse picotado o seu giz de lousa e colocasse água para poder pintar, o que geralmente não é lá muito a composição de uma aquarela inicialmente, né? Mas é isso. Vou fechar ela aqui e virar de ponta cabeça. É só isso aqui, nem tem muita coisa aqui embaixo. É só isso mesmo. E aí a tampa você pode usar como godê, colocar suas tintas aqui e ir misturando. É bom que se você quiser usar o laranja, você bota direto aqui, né? As cores não se misturam, mas se você realmente quiser misturar, você vai ter que misturar tudo meio que separado aqui dessas bolinhas mesmo. Eu não entendo de onde que vem esse pedacinho, porque parece que não é dessa pastilha. Acho que alguém já deve ter cutucado aqui, tem até uma sujeira de cola. Eu não entendi, mas... E essa aquarela aqui eu comprei na Amazon. Eu vou ver se eu procuro o link da loja que eu comprei essa aquarela e deixo aqui no vídeo, tá bom? Então é isso, eu achei que ia ter mais coisa pra olhar aqui na embalagem da nossa aquarela, mas até que não teve. E eu tô achando que esse pincel não faz parte daqui, ou faz porque ele não cabe aqui nesse compartimentozinho aqui, tá vendo? O pincel ele é maior que o espaço que tem pra proteger ele, mas se você olhar na caixa, é o mesmo pincel, cabinho laranja, com uma cerdinha branca e tudo mais. Apesar que, aqui na composição da nossa caixa, tá falando que o pincel é de madeira, virola de alumínio e cerdas sintéticas. Bem que eu estranhei, eu falei, ué, mas eu tinha lido madeira. E esse pincel aqui é completamente de plástico, não tem nada de madeira aqui. Virola pode ser esse pedaço de alumíniozinho, né, que é aqui, que é brilhantezinho. E a cerda, né, de sintética, que geralmente é sempre essas. Mas aqui não tem nada de madeira. Eu acho que talvez esse espaço aqui seja para um espaço de um pincel menor. Ou eles colocaram um pincel totalmente de plástico e maior que o espaço, ou a loja trocou, enfim, não sei. Coisas que a gente descobre, enfim, né? Vai saber. Beleza, esse daqui é o nosso vídeo da embalagem e as informações técnicas da nossa caixinha aqui, de ver como é que o material realmente é. E se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like aí, comenta aí embaixo o que, que vocês querem que eu pinte, que eu aquarele com essa... nossa aquarela da Léo Léo, aqui no próximo vídeo da resenha. E é isso. A gente se vê nos próximos vídeos. Tchauzinho.